Pô, tô precisando um aplique aqui, ó, nessa região aqui, ó. Pô, mas aí atrás? Ah, vai ficar absurdo. No style, não? Vai fazer um coquinho. Geralmente a galera coloca na frente. Quer fazer um coquinho aqui? Vai fazer um coquinho aqui. Pô, você tirou o Black Power, velho. Por que você tirou o Black Power? Irmão, foi uma libertação, irmão. Não. Foi uma libertação. Sério? Mesmo? É maior style, velho. Não, por incrível que pareça, cara, não desorgulhando minhas raízes afro, não. Mas, cara, era muito trabalhoso, cara, manter o cabelo. Só que a galera não saca, mas, tipo assim, uma hora e meia antes de show, duas horas antes de show, eu já tava preparado já pra deixar o cabelo. Pô, eu sei que é foda, a galera vai pirar nessa zoeira, né? Mas, irmão, eu acordava duas horas antes pra deixar o cabelo secar naturalmente, pros cachinhos ficarem bonitos. É lógico, não vou mentir. Era muito legal quando a tchutchuca chegava, né? Pá! Porra! Com a mãozona limpa. Raibanzão, raibanzão. Chamando o Bon Jovi, era mó da hora. Mas não dava muito trabalho, mano. Aí eu me sinto liberto. E é muito bom também, porque a galera não me reconhece, sacou? Cabelo grande. Tipo assim, a galera nem sabe que sou eu, sacou? Tipo assim, porque eu era o negão do Black Power, sacou? O cara do Black Power do 1120, sacou? Aí agora eu virei, tipo, qualquer pessoa. E foi bom demais. Você virou um cara da plateia que subiu no palco pra tocar? Tipo... É, exatamente. Fiz um som. Tô também na 1120, já falei... Quem cara que subiu pra ficar no teclado da plateia e subiu lá tá no teclado? Sacou? Quando eu cortei o cabelo, fizeram isso aí. Falei assim, ô... Você é novo na banda, mano? Você era um mesmo. Certo, teve um boca a boca que falou assim, pô, aconteceu com o tecladista? Falou comigo, o que aconteceu com o tecladista? Eu falei, não sei. Eu acho que esse bobeiro eu nem conheço ele.